Nós vai filmar aqui agora em Santa Rita do Araguaia o tanto de quebra-mola que tem aqui. Tem aqueles quebra-mola coquinho que parece que... Esse quebra-mola feio. O que você tem a dizer sobre esses quebra-mola? Eu por mim eu mandava tirar tudo. Nenhum quebra-mola. Acho que eu vou virar vereador pra... Achar uns vereadores aí que tira esses quebra-mola aí. Porque quebra-mola não faz parar não. O que faz parar é freio. Esse primeiro aqui é o melhor que tem. Os outros agora que é ruim. Vou contar quantos metros. Quantos quebra-mola. Bateram aí, ó, a cacanhada aí. Pequeno acidente. Então o que faz parar não é quebra-mola não, é freio. Vai parar é freio, não é quebra-mola não. Tá certo. Bem pensado. Esse povo faz tanto de quebra-mola porque eles não tem caminhão. E às vezes o cara sai do quebra-mola e... Põe 50 por hora dentro do outro aqui dentro. E aí atravessa um na frente, o que vai fazer parar? Ó o outro. Já teve dois, esse aqui já é o terceiro. Três. Quatro. Filma as casinhas aí. As casinhas bonitinhas, olha. Aí a padaria podia ter parado aí, né? Não. Quatro quebra-mola, Acho né? que eu... Mais outro aqui, ó. 5 quebra-mola, cara. Seis quebra-mola. Tinha que parar ali naquele da esquina ali, comprar, ver se eu achar uma bolacha ali pra comprar. Para no quebra-mola lá do tambor. Aqui, ó. Aqui é o 7º quebra-mola, cara. Vai parar aqui. Já foi 7. Agora nós vamos comprar uma bolacha aqui. Mas até lá na avenida tem mais 3. Então é 10 quebra-mola. Esse povo só faz esse tanto de quebra-mola porque eles não tem caminhão pra andar. Então é isso aí. Eu acho que eu vou virar vereador e mandar tirar esses quebra-mola daqui tudo. Essas porcaria. Lá de cima, a hora que entra na rua, até ali dá 1,5 km mais ou menos, tem 10 quebra-mola. Pra que isso tudo, moço? Então, beleza. Só isso mesmo. O Adolfo foi lá comprar uma bolacha. Acabou.